É uma empresa consolidada, ela está no mercado já em média 35 anos. Este é o nosso primeiro ano na Feitintas, é com grande êxito que a gente está aqui. Nosso principal foco, né, atualmente é buscar novas representações, atrair os clientes e principalmente divulgar a nossa marca. Como vocês podem ver, o estande está bem legal, é um evento bem bacana e a gente está procurando passar essa imagem de credibilidade realmente, nossa linha de produtos, para todos que estão envolvidos aqui, inclusive nós, funcionários também, para a gente estar sendo muito gratificante. A Mastflex, ela atua no segmento, né, químico. Nós trabalhamos aí com massas para calafetar, selantes, mastiques. Para ter uma base, nós trabalhamos, atuamos em segmentos de blindagens, estaleiros, materiais de construção, autotintas, autopeças, inclusive. Temos nossa frente de terceirização também, que é um grande foco aí para nós. Buscamos sempre atrair os novos clientes, principalmente na região aqui de São Paulo, né, que tem sido para nós muito bom, o resultado que a Feitintas está trazendo tem sido bem legal. E a Mastflex, além de toda essa empresa com credibilidade, com produtos de qualidade, nós temos aí a qualificação ISO 2008. Quanto ao produto, a gente pode assegurar de que é um produto de extrema qualidade, trabalhamos com respeito, principalmente buscando a satisfação do cliente e podendo atendê-lo sempre da melhor forma possível. A nossa linha de produtos é segmentada na parte de construção, onde nós temos selatrincas, nós temos o vedacalha acrílico e na base de solvente, temos anel para vedação de vaso sanitário, entre outros produtos. A linha de automobilística, nós temos vedadores de carroceria, que o nosso é uma inovação no mercado por ser monocomponente e ter uma secagem rápida de até uma hora. Temos calafetadores para calafetação de ônibus, carros, vidros em geral e veículos especiais. Temos também selantes de poliuretano, que na verdade atuam em todas as nossas linhas. E nessa linha também, na parte automobilística, temos algumas massas que fazem parte da linha industrial. Essa linha industrial que eu citei, possuímos 3 mil tipos de massas, que são feitas sob especificação do cliente, desde tamanho a formulação, né? Atendemos o cliente da melhor maneira, procurando nos adaptar à necessidade do cliente. Temos essa linha, além disso, temos emborrachadores como batida de pedra, antirruído, massas de vedação. E como lançamento nessa feira, nós estamos trazendo o vedacalha acrílico, que agora estamos todos nesse ritmo de produtos ecológicos, né? Então ele não vai solvente nesse produto. Temos o vedarrufo, que também segue essa linha de não possuir solvente. E também estamos lançando os produtos em sachê, que por enquanto temos tubo, mas mês que vem, teremos os produtos em sachê, que traz uma economia para o cliente e também é muito mais fácil ser descartado, né? Vamos possuir um sachê de 300 a 600 ml. E essa é basicamente a nossa linha de produtos, nosso segmento.